O cantor Felipe Araújo se apresentou no show de estreia da carreira solo aqui em Goiânia. Confira os melhores momentos nessa reportagem. Felipe Araújo entrou para a música há 5 anos, mas só agora decidiu seguir carreira solo a pedido do pai. Eu estou bastante feliz, bastante realizado. É um show que a gente preparou muito para entregar da melhor maneira possível para o público. Então, estou muito feliz de estar dando esse primeiro passo. Em quase 2 horas de show, Felipe cantou músicas que devem estar no primeiro CD dele. Além de animar o público, Felipe Araújo também cantou músicas que estão nas paradas de sucesso. Carismático, Felipe ainda deixou um recadinho especial para o Jornal do Meio Dia, que comemorou ontem 24 anos. Alô, TV Serra Dourada, quero agradecer a presença, estar aqui fazendo cobertura do show de lançamento da minha carreira solo. E eu quero parabenizar vocês pelos 24 anos de vida e desejar longos anos. Parabéns, viu?